Seus investimentos precisam ser fáceis de acompanhar. É incrível ter o controle de tudo num único app. Legal não precisar mais acompanhar uma aplicação no banco e outra na corretora. Ver a carteira num app e a rentabilidade num outro já era. Investe mais Bradesco. Os seus investimentos, até de outros bancos e corretoras juntos, no app do Bradesco. Isso é colocar você em primeiro. Bradesco. Entre nós, você vem primeiro.